10 produtos mais exportados pelo Brasil. O vídeo de hoje, nós vamos conferir os 10 produtos que o Brasil tem exportado mais nesses últimos anos. Salve, seres humanos! Tudo bem com vocês? Eu estou de... pá! E sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje começa como? Tacando o vosso like especial, muito bom, ó, muito gostoso, no início do vídeo. Não deixa para depois, porque se tu deixa para depois, aí tu esquece, né? Então, deixa no início do vídeo para fortalecer aqui o canal. E obrigado a todos que fazem parte dessa maravilhosa família e por tudo que têm feito por este canal. Deixa aquele seu like e bora pro vídeo, que deve ser muito, mas muito, ó, interessante. Os 10 produtos mais exportados pelo Brasil em 2021. Vamos ver esse produto. Em décima posição, café em grau. Ó, o Brasil exporta café. Em 2021, o Brasil exportou café para 121 países, sendo os Estados Unidos e a Alemanha os maiores destinos. O Brasil também é o maior produtor e exportador mundial deste produto. Oh, yeah! Gostei! E ainda é décima posição, hein? Gostei! Nona posição, resíduos sólidos de soja. É, resíduos sólidos de soja. São sobras de extração de óleo de soja ricas em fibras e proteínas. Em 2021, o Brasil exportou 4,9 bilhões deste produto. Nossa, muito dinheiro, hein? Bilhões em 2021 somente. Muita grana, hein? Muita grana. Que isso? É madeira? Ah, celulose. Celulose. Tendo exportado mais de 5 bilhões desse produto em 2021, o Brasil se destacou por suprir 40% da demanda mundial deste produto. Oh! Oh! Tá superando as expectativas, hein? Tá superando. Tô gostando. Carne bovina. Carne bovina. As carnes, hein? O Brasil é um dos maiores produtores e exportadores da carne bovina no mundo. Oh! Não sabia disso. Não sabia. Não sabia que o Brasil é um dos maiores produtores e exportadores da carne bovina do mundo. Tendo exportado mais de... nossa, mano. 6 bilhões em um único ano. 6 bilhões de dólares em um único ano. Meu Deus. É muita grana, hein? Nossa. Aí dá pra gerir um país, hein? Nossa, 6 bilhões em um único ano. É muito dinheiro. Açúcar de cana e similares. Tendo exportado quase 6 bilhões, mano. 6 bilhões. Nossa, mais uma outra área, 6 bilhões. Em açúcares no ano de 2021. O Brasil se destaca por ser o maior produtor e exportador mundial de açúcar de cana. Sempre está no nível... top, maior, maior. Está no top 10, hein? Isso é incrível, hein? Moçambique também produz açúcar de cana. Nossa. É uma área bem grande. Trator agrícola. Tá vendo mais o que aí, ó? O que mais aí? Eu acho que são aeronaves. Nossa, que aeronave bonita. Que aeronave bonita. Força Aérea Brasileira. Eu acho que é um desses aviões que esteve aqui em Moçambique, né? No tempo, na época em que houve ciclone. Aeronaves, é, aeronaves. Aeronaves. Nossa, mano. Você já imaginou exportar aeronaves?
através da Embraer, que é uma das maiores empresas de construção, né, de aeronaves do mundo, e é brasileira, responsável pela fabricação de aviões comerciais, executivos, agrícolas, militares e peças para aeronaves espaciais. O Brasil é o terceiro maior fabricante de aviões no mundo, exportou quase 7 bilhões nestes produtos em 2021. Ó, 2021 foi o ano, hein? 2021 foi o ano, hein? Gostei de saber. 2021 foi o ano, hein? Vamos ver também 2022 como é que vai sair, caso saia essa lista, hein? Embraer. Vocês esqueceram que a Rainha Elizabeth também, ó, já usou um jatinho da Embraer, representando os brasileiros. Circuitos elétricos e eletrônicos. Área de informática e eletrônica, hein? Em 2021, o Brasil exportou cerca de 10 bilhões nestes produtos, que estão presentes boa parte dos produtos eletrônicos. A Zona Franca de Manaus respondeu pela maior dessas exportações. Manaus, nesse caso. Amazonas. Um abraço para a galera de Manaus aí. Circuitos. Petróleo. Falando no petróleo, vendo essa ilha. Lembro da série que eu assisti de Brasília, Ilha de Ferro, que era de petróleo. Era muito show aquela série. Eu acho que tinham que renovar, hein? No mercado internacional, o Brasil se destaca como o terceiro maior produtor. Nossa, mano. Sempre se destacando no top 10. Sempre se destacando no top 10. Maior produtor e exportador de petróleo. Tendo exportado cerca de... Ah! Nossa Senhora! 24 bilhões! É o único ano, mano! Meu Deus! 24 bilhões de dólares! É o único ano, meu Deus! Ai, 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 mano, é muita grana, mano! É a Petrobras! É a Petrobras! Soja! Isso que eu já sei, que o Brasil é o maior produtor e exportador de soja. No mercado mundial, tendo exportado mais... Fala sério, mano! 36 bilhões! 36 bilhões de dólares, mano. É uma única empresa isso. Não é o único, não é o país. É uma única empresa. 36 bilhões de dólares. Mano do céu, é muita grana. É muita grana esse negócio aí, ó. Ah, mano. Minério de ferro. Produção de minério de ferro. Este foi o principal produto exportado pelo Brasil em 2021, sendo que 37 bilhões neste produto foram enviados ao exterior em 2021. A China é o principal destino, absorvendo cerca de 65% da oferta brasileira. Oh, tá absorvendo, hein? Eu já vi que a China é o maior cliente do Brasil no petróleo. Ah, na soja. É. Se gostou, deixa aquele seu like, família. Não perca mais tempo. Deixa aquele seu like aí, ó. Brasil, gigante pela sua própria natureza. Gostei demais do vídeo. Gostei. Nossa, eu acho que tô falando muito mais no sotaque de Brasil, hein? Tô falando demais. O problema... É o costume de eu falar com os meus amigos aqui, ó. Estamos aprofundando muito mais no sotaque brasileiro. Mas é isso. Eu achei incrível. Quem me dera Moçambique se destacasse nas empresas como isso, mano. 50, 37 bilhões, 24 bilhões de dólares, mano. É muita grana. Dá para um país se estabilizar com essa grana, ó. Significa que a economia do país, ó, vai aumentando. Vai aumentando com o fluxo, né? Essa demanda de exportação. Nossa, mano. Adorei. Adoro. Mano, aeronaves, mano. Embraer, ó. Tá atacando, ó.
Mão na massa e está representando o Brasil no mundo fora. O Brasil está sendo conhecido com produção, né? Fabricação das aeronaves através da Embraer. Eu vou ver se tem mais empresas que fabricam, né, aeronaves no Brasil, além da Embraer, que eu quero conhecer e quero saber em que rack se encontra. Quero saber muito. Soja, minérios de ferro, petróleo. Nossa, mano. Gostei demais, gostei demais. Brasil é, ó, é aquilo que eu falo. O Brasil tem tudo para ser um dos países mais ricos do mundo. Está no top 2. Top 2? É. Top 5. Ser uma potência. O que falta para o Brasil ser? Porque sem esquecer que a própria Embraer fabrica aeronaves de guerra, aeronaves para, como falam? É defesa, né? É para defesa. É isso. Então, eu acho que tem tudo, Brasil. O que tá faltando aí, ó? O que tá faltando, mano? Tem tudo. Tem tudo mesmo. Mas é isso, família. Obrigado por terem conferido mais um vídeo. Não te esqueça de deixar aquele seu like. Inscreva-se no canal. Faça parte dessa maravilhosa família. A sua inscrição é do meu maior agrado. E não te esqueça de convidar mais pessoas para fazerem parte dessa maravilhosa família. Que Deus abençoe cada um de vocês. E não te esqueça, não importa o que tu tenhas feito ou deixado de fazer, o maravilhoso Deus te ama mesmo assim. Que esse ano seja um ano abençoado. Espero que você alcance os seus objetivos e sonhos realizar. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Aguardo vocês aqui nos comentários. Vamos tirar aquele nosso diálogo. Beijo e... fui!